Salve, salve, meus amigos! O Agita Social desta semana começa de forma diferente, mais leve e ao som de muita música boa. Estou aqui com duas figuras representando a Associação Atlética do Banco do Brasil, o coordenador do projeto Integração ABB Comunidade, o professor Roberto Queiroz, e o professor Everton Fernandes, que é o professor lá do programa de integração. Tudo bem, queridos? Tudo bem, tudo certo. Que maravilha. Obrigado por terem aceitado esse convite. Vou contar um pouquinho desse projeto. Além do projeto, nós vamos contar o que está tendo um evento maravilhoso lá. E a gente está mexendo com grandes talentos, né, professor? Sem dúvida, sem dúvida. Um projeto espetacular, que tem uma repercussão muito positiva, que é o The Voice Kids ABB Comunidade. Olha que delícia. Muitos talentos? Olha, Edgar, bastante, cara. Nós temos aí, olha... crianças que não se davam bem no futebol, não se davam bem no basquete, no handball, estavam buscando o espacinho delas, né? E de repente abriu a boca e a gente viu grandes talentos surgindo ali e a gente fica muito feliz com isso. Olha que legal, já é o segundo ano, né? Isso, é a segunda edição, nós estamos na segunda edição. Que maravilha. Professor, conta pra gente como é que surgiu a ideia. Você estava lá no início, você estava nesse início de tudo, nesse start? Sim, sim, Edgar. Esse projeto surgiu... Foi uma idealização do professor Wilson Firmino e o professor Maurício Litos. Olha. Nós temos uma sala repleta de instrumentos musicais, violões, teclado, bateria, violino, uma sorte de aparelhos ali que estavam parados, né? Poucas crianças tinham essa vontade de frequentar a nossa sala musical. E a gente conversou, falamos, cara, o que nós podemos fazer para povoar essa sala? De repente... Cara, vamos fazer o The Voice Kids igual daquela emissora famosa? E tchan, parece que foi mais do nada. Pensamos e aí foi uma coisa de cada vez e chegou no The Voice Kids ABB Comunidade. Olha que legal, gente. E assim, eu trabalho com cultura já tem mais de 3 anos e eu gosto de explorar essa questão. Por quê? Três Lagoas tem um potencial incrível nessas questões de grandes talentos, novos talentos, pessoas que querem, né, mostrar quem são. É isso mesmo, Edgar. Às vezes falta o quê? Falta o espaço, né, para essas pessoas. As pessoas olham um programa social, logo vem na mente delas futebol, basquete, handball, natação, esportes, né, em si. Mas a gente tem crianças ali também que tem um talento, que tem voz, que querem cantar, ou que não tem. Não tem problema nenhum. Basta sentir vontade, né, gostar do microfone, gostar do violão, e o resto a gente vai se encaixando ali. E às vezes não sabe, mas pode aprender, né? Sem dúvida. Tá aqui o nosso professor de música, que vai falar a parte técnica. Tem muitos ali que não sabem, mas tem vontade, tem gana e querem aprender, não faltam as aulas. E esse professor tá ali... Eu ia falar para você assim, agora que a parte técnica não é nossa, né? A parte técnica ele tem que contar um pouquinho. Professor, como é que foi topar esse desafio? Tudo bem? Pá, tudo bem. Edgar, eu vou falar para você. Na hora que o Roberto me propôs a ideia, deu vontade de correr. Sério? São muitos alunos, são vários alunos, funciona em 2 períodos. E vários alunos procuraram para estar se inscrevendo e estar participando do The Voice. E aí eu já fiquei pensando, meu Deus do céu, vou ter que tocar para todo mundo, né? Vou ter que tocar violão para todos esses alunos. Mas graças a Deus, deu certo. Né, está dando certo. Que delícia. E como é que foi a estrutura? Vocês começaram com quantos? Foi finalizando? Em que estágio está hoje, professor? Edgar, nós iniciamos o programa Integração ABB Comunidade, era uma parceria entre Banco do Brasil, né, e Prefeitura Municipal. Nós temos 450 alunos atendidos, né, do contraturno escolar. E a gente pensou ali, vamos fazer, a gente não pensou muito no... No início, depois a ideia veio, surgiu, a gente começou a bater o tique-teco ali, conversar como que vai ser. Abrimos para todo mundo, para todas os 450. A gente falou, seja o que Deus quiser, vamos abrir para os 450. O professor ficou maluco, falou, meu Deus, 450. Mais os associados, né, Alberto? Mais os filhos dos associados também. E ainda ampliamos a ideia para os filhos de associados. Estamos que temos a filha da Silvia, não sei se você conhece a Silvia, musicista aqui da cidade. Grande Silvia. Ela passou e está na semifinal, a criança dela. Então, assim, fizemos um grande intercâmbio entre programa social e associação. A gente abriu, tivemos mais ou menos umas 200 inscrições. E essas 200 inscrições foram várias etapas, né? Até que quinta-feira agora fizemos a semifinal
e restaram apenas 12. Meu Deus. Então foi afunilando, afunilando cada etapa, uma semana uma etapa, na outra a próxima etapa, e chegamos à semifinal com 12 finalistas. 6 na primeira categoria e 6 na segunda. Que legal, professor. E assim, a parte do talento, eles se dedicaram mesmo? Os alunos se dedicaram bastante. A gente propôs algumas músicas para eles estarem conhecendo, fora do repertório deles. Muitos proporam, estudaram, praticaram em casa e chegaram lá cantando maravilhosamente bem. E engraçado, né, professor? A gente tem assim, cada um tem seu estilo. Cada um tem o seu estilo, mas é legal sair da casinha também, né? Falar assim, deixa eu experimentar outra coisa diferente. Sair da zona de conforto não é fácil, né? Mas deu certo. O legal é que a gente está levando cultura para essas crianças, né? Que maravilha. E você é eclético? Eu sou eclético. Olha que maravilha, gosta de tudo. Que maravilha, gente. E nós vamos receber hoje, né? Uma das duas finalistas. As duas finalistas. A Ashley Campos Reis e a Ana Carolina Marçon. E a gente vai, daqui a um pouquinho, eu vou mostrar para vocês no próximo bloco. As duas finalistas, elas vão também dar uma canjinha aqui pra gente, né? Com o professor aqui acompanhando a gente, tá bom, gente? Professor, obrigado, parabéns. Quer deixar algum agradecimento? Sem dúvida. Edgar, eu queria agradecer a nossa secretária municipal de educação, professora Ângela Brito, que nos estende a mão. Tudo que nós precisamos nos é fornecido. Então, a nossa gratidão à professora Ângela Brito, ao nosso prefeito Ângelo Chaves Guerreiro, ao presidente da Associação Banco do Brasil, Adailton, o nosso abraço. Grande Dada. Ninguém conhece Dada. Como Adailton. Você fala Adailton, você fala quem que é esse cara, mas você fala Dada, todo mundo conhece, uma pessoa de um coração enorme. E eu quero agradecer a todos que estão assistindo, né? Agradecer o espaço que você cedeu para a ABB. Quero abrir as portas do programa para você. Na final, se puder levar esse podcast ao vivo lá. Olha, vai ser uma honra. Fica aqui já o convite. Só coisa boa, viu, gente? Professor, você continua comigo no segundo bloco, que nós vamos trazer a Ashley Campos Reis e a Ana Carolina Marçon. Confere comigo. Segue comigo nessa segunda parte do nosso programa Agita Social, que é cultura pura. Em plena sexta-feira, com muita música boa, estou aqui recebendo as duas das finalistas do The Voice Kids da AABB Comunidade 2022, Ashley Campos e Ana Carolina Marçon. Tudo bem? Tudo bem. Ai, que bom. Chega mais pertinho do microfone. Vai lá. Ashley, conta pra mim, quantos aninhos? Eu tenho 12. 12 anos. E aí, topou essa empreitada? Já cantava antes? É que, assim, a música sempre foi muito importante pra mim. Então, eu sempre cantei, assim, desde pequena que eu decidi cantar, né? Aí eu olhava os vídeos na televisão, as famosas, assim, principalmente... Que chique, né? Assim, principalmente a Marília Mendonça, eu sempre tive uma atração, assim, minha ídola. Sério? Ficou triste? Chorei. Nossa, imagino. Aí eu falei, vou começar cantando karaokê, né? Aí depois, quando eu entrei na BB, assim, aí sempre teve o coral. Aí eu falei, eu vou participar do coral, né? Aí eu participei, aí eu gostei, né? Tipo, os professores sempre foram muito legais. A gente já fez a apresentação no Banco do Brasil, na praça. Eu falei, Aí quando foi a primeira edição do The Voice de 2019, eu falei, eu vou tentar, né? Porque só se vive uma vez mesmo. Falei, Olha aí, que maravilha! Fica a dica, viu? Aí... Ensinando a gente a viver, hein, professor? Aí eu participei e aí, tipo, eu decidi cantar uma música que eu vi no coral, né? Aí eu cantei o caderno lá, aí eu fiquei, tipo, eu passei, eu falei, não acredito que eu passei, tipo, não acredito. Cantou o caderno. Aí depois, eu tipo, cada etapa era uma surpresa, porque você não sabia o que ia acontecer, né? Sempre era muito suspense. Aí, quando eu cheguei na final, porque eu sempre quis muito violão, tipo, na primeira edição, eu tava focada no violão, que era o segundo lugar. Aí eu fiquei muito feliz, porque eu consegui. Que legal! Olha, final, zona tá aí, agora é um grande desafio. Carol, e aí, você tem quantos anos, eu acho? Eu tenho 12. Também tem 12 anos. Concorrente da Ashley, mas fiquei sabendo que vocês são amigas. Sim, a gente é amiga. E se quem ganhar? Não tem problema se a outra ganhar? Não, porque a amiga que é amiga fica feliz, né? Então tá bom. E como é que foi esse desafio? Você aceitou? Você já cantava antes? Eu já cantava antes, sim. Eu sempre gostei da música e o The Voice foi muito a minha influência.
minha, dos professores, de ter criado, porque aí podia descobrir os novos talentos que estavam escondidos naquele lugar, né? Porque eu mesma tinha muita timidez de cantar, aí depois eu descobri, aí eu comecei a cantar, participei de The Voice, passei, só que aí eu reprovei, mas tudo bem, né? Imagina, dizem que é reprovando que o professor tá aqui presente, é reprovando que a gente consegue as coisas. Aí agora eu consegui passar e eu tô muito feliz porque eu vou pra final. Olha que legal. Nervosa, não? Tô muito nervosa, imagina, né? Imagina, para. Bonita, educada as duas. Presença de palco. Acabou. Tem os quesitos que vocês passaram. Eu achei muito bacana que o professor Roberto tava contando pra gente que tem vários quesitos, vários, né, jurados. Como que é a sensação de chegar, ver aquele bando de gente importante? Tipo assim... Ele fala, agora ferrou. Eu acho que é porque... Agora ou nunca. Dá muito nervoso. Mas o professor ainda passa a segurança. Ah, passa, o professor ficou lá olhando os professores assim. Tipo, se você errar... Não erra, não. E aí, você? Conta pra mim. Como foi a sensação de chegar, pisar no palco e falar, meu Deus, e agora? Eu sempre fico muito nervosa. Aí a Ashley senta do meu lado e fala assim, Ashley, eu tô nervosa. Aí ela fala, para. Para. Senão vai dar merda. Olha, pelo amor de Deus, já pensou? E vocês, caso não der certo, uma pode ser que vocês virem uma dupla. É. Por que não? É, pode ser. Eu acredito nisso, hein? Quanto? Aí, ó, viu? Já tem, eu tô sentindo que já tem planos aqui, viu? Não sei não me falaram isso, viu, gente? Professor, sai alguma musiquinha aqui pra gente? Quem vai dar a minha primeira palhinha? Ah, pode cantar, Carol. Tá, pode ser. Então vai, agora é com você. A casa é de vocês. Eu sei que nunca me deixou. Eu sei que sempre esteve aqui comigo, aliviando o meu coração do que não é seu. E eu sei que todas as noites tu vens pra acalmar a minha mente, e pondo no meu coração que eu sou teu. Tchururu, tchururu. Olhando pra você, me lembro bem das noites que passei, que lutei aqui, pensando em estar sozinha sem ninguém por perto. E eu, mesmo tão sozinha, não desanimei, pois sabia que cuidaria de mim mesmo sem eu merecer. Me daria sua mão. Chururu, chururu. Carol Marçom, já tem nome artístico? Ah. Já pensou nisso ou ainda não? Não, ainda não pensei nisso. Olha, hein, tem que pensar direitinho. Ana Carolina Marçom já deu uma palhinha pra gente. Agora, Ashley, o que você tem pra mim? Vamos pra mim cantar. Não, né? Pra todo mundo. Vamos cantar uma da Marli, professor? Vamos lá. Vai, professor, ajuda aí. Todo mundo vê, todo mundo, todo mundo, todo mundo vê, todo mundo, todo mundo, todo mundo vê, todo mundo menos você. Dizem que eu ando bem melhor depois que eu terminei. Todo mundo consegue enxergar o quanto eu melhorei. Engraçado ver eles pensando que eu te superei. Mesmo entendendo que o problema nunca foi você, se não tivesse ido eu não ia me resolver. Tava confortável, né? E ninguém aprende assim. Aprendi. Mas cadê você pra me aplaudir? Se todo mundo viu, por que você não tá vendo todo esse esforço que eu tô fazendo pra fazer você se sentir orgulhoso, pra fazer você se apaixonar de novo? Se todo mundo viu, por que você não tá vendo todo esse esforço que eu tô fazendo pra fazer você se sentir orgulhoso, pra fazer você se apaixonar por mim de novo? Que fôlego é esse?
Alice, que voz e que afinação. Não é à toa que chegaram na final. Que maravilha. Parabéns, meninas. Parabéns mesmo. Por que você escolheu essa música hoje? É porque... Eu gosto de pegar a pessoa desprevenida, você percebeu, né? É porque quando a Marília lançou essa música, né? Eu escutei, porque eu sempre escutava. Sim. Sempre escuto ainda, porque ela ainda lança, tipo, umas músicas, né? Os produtores dela lá. Aí eu prestei muita atenção na letra e falei, ah, é uma letra interessante, né? Forte. Tipo, mostra bastante a voz, o agudo é bom. Aí eu, vou começar a cantar essa música. Aí eu comecei a cantar que essa música. Que delícia. E dizem que a gente expressa a nossa personalidade mais forte, né? É, mas é muito importante passar a emoção na música. Eu acho muito legal isso. Que maravilha. Olha, gente, viu só? Três Lagoas tem cultura... Tem gente talentosíssima e tem grandes profissionais que estão a par de tudo isso e dando todo o subsídio para que isso possa acontecer. Então, infelizmente, eu falo em todos os programas que eu apresento, que eu participo, que nós precisamos ainda mais melhorar a nossa cultura, porque um país sem cultura, ele não é nada, né, professor? Não concorda comigo? Concordo plenamente. Carol, e aí? Conta para mim mais alguma coisa de você. Eu quero saber, você está em que ano... Eu tô no sexto ano lá. Certo. E eu gosto muito de estudar, mas é um pouquinho, sabe? Você é melhor em qual matéria? Em todas, menos matemática e inglês. Nossa, sério? Uhum. Mas o inglês vai ter que treinar, hein? Cantora? É. Fica já a dica pro professor de inglês lá, hein? Ah, que maravilha. E que, qual que você fala assim, ó, eu sou a melhor, eu sou boa nisso. Eu sou a melhor em português e ciências. Que legal. E você, Ashley? É, eu sou boa em todas as matérias também, mas gente, às vezes... gente, eu sou uma gente boa. Mas às vezes a matemática, assim, pega um pouquinho, né? Só que aí quando eu presto atenção na aula, eu consigo. Só que minha matéria preferida é português. Português. Eu gosto muito de fazer redação. Como eu leio, então eu faço muita redação. Show. O que você gosta de ler? Suspense. Meu Deus. É, romance. Certo. E livros que tem frases, tipo, de motivação e tal. Aí eu que gosto legal. Bastante. Qual que é a matéria mais difícil? Inglês. Inglês também, ó, esse inglês, ó, já fica a dica, hein, professor? O professor já coça até a cabeça. Ainda mais quando é aquela professora. Ai, meu Deus. Gente, obrigado, obrigado por terem vindo, parabéns por terem chegado até a final, porque é um desafio. É o primeiro que vocês participam? Primeiro desafio que vocês participam? Sim. Uhum. É? Não, o segundo. Já é o segundo. Segundo. O do outro, não, então, elas também estão no segundo. Estamos, segundo é voz. Maravilha. É, a gente participou da primeira edição, então, lá de 2019. Daqui agora é só carreira, né? Nem, ou solo ou dupla, hein? Ó, não sei não. Eu tô achando que aqui tem história. Professor, são 12 finalistas ao são total. São 12 finalistas. Nós vamos deixar aqui, gente, no GCs, o nome dos 12, tá? Explicando pra todo mundo. Parabéns pra todos que participaram, parabéns pra vocês duas que estão aqui. Muita sorte, espero que eu estarei lá no dia pra prestigiar pessoalmente isso pra vocês, tá bom, gente? Professor, obrigado, parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. E que venham muitos The Voices aí pela frente, né? Amém. Gente, obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. E semana que vem tem mais programa Agita Social pra você com muita cultura. Dá pra encerrar com alguma? As duas? Dá. Vamos encerrar? Dá. Vamos encerrar hoje em chave de ouro. Alívio. Música alívio. De qualidade. Carol, eu começo? Pode ser. Ashley Campos e Ana Carolina Marçon. Pra continuar, Jesus é a calmaria, o aconchego dos meus dias, o meu alicerce pra não desistir. Não tá sendo fácil aqui, mas eu tenho que seguir. Tá tão complicado, pai. Eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. É
És o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar, que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Ah, és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui, nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei, sendo que preciso, só encontro em ti.